lado de lá. Nós tá com o plano montado para decolar. E aí, tropa? Qual vai ser, gurizada? Tranquilo? Videozão hoje. Rolezão na serra. Tá chegando mais um pra dar com a gente ali, ó. Ah, não é. Mano Pérez. Vamos saindo aqui do posto. Vamos ligando as máquinas. E vamos subir a serra lá. E vamos filmando aí. Gurizada botando equipamento aí. Graças a Deus conseguimos adquirir aí, ó. Comprei macacão também, comprei umas botas, alguns equipamentos. Temos o básico, nada muito extravagante, mas conseguimos adquirir. E vamos partir agora então, lesão na serra, filmar pra vocês aí alguns trechos. Bora lá fazer umas curvas. Agora é cedo. Agora é 6h05 da manhã. Red 750. As motos que temos no rolê aí. Z900 Mano Júnior. CBR 600F, a Hornet, a famosa Hornet, Hornetão carenado. Ali atrás temos ainda uma CBR 500, uma CBR 500. Temos uma ER6N, uma Ninja 400 e acho que era isso, meu. Estamos aí em 6 motos. O destino hoje é Salvador do Sul. Salvador do Sul. É na Serra Gaúcha. É isso aí, gurizada. Vamos em deslocamento então a Salvador do Sul. A gente tá indo na boa aqui, curtindo a moto aqui bem na boa. Depois quando chegar na serra lá, a gente começar a acelerar um pouco, aí eu gravo pra vocês aí. Tá na mão? Até logo então. É nóis, marcha. Soprando fumaça pro quarto do lado de lá. Nós tá com o plano montado para decolar. Pica, pico, jet no engatou pro Guarujá. Lá tem de tudo que nós pode necessitar. Jogadora maliciosa, tá se preparando, quer entrar em campo. Mas tá ciente que se der mancada, tá sujeita a gancho. E se der mole eu prancho. Tô vem jogando avanço. Pique passista e eu malandro intimista. Ela rebola e eu vou batucando. Esse pique até o sol raiar. Cê diminui, só parei pra bolar. Plano de amanhã que eu vou executar. No
e eu vou continuar. Mas nesse pique até o sol raiar. Cê diminuir, só parei pra bolar o plano de amanhã que eu vou executar. Calibrar o pneu e marcha. gurizada. O pau pegou ali, hein?
gurizada. Tocadinha na serra.
isso aí, gurizada. Pegamos um trecho de obras aqui agora. Vou encerrar o vídeo para não ficar muito longo. Rolezinho rápido na serra aí. Se gostou do vídeo, peço gentilmente aí que deixe seu like, comenta, compartilha, se inscreve no canal se não for inscrito. E até a próxima. É nóis. Fui.